Os postos do leste mineiro já estão repassando o aumento dos valores dos combustíveis. Segundo a Petrobras, a gasolina e o diesel estão mais caros nas distribuidoras. Com isso, os condutores precisam preparar os bolsos na hora de abastecer. Vamos ver. O anúncio do aumento da gasolina e do diesel feito pela Petrobras sequer havia completado 24 horas e já tinha condutor pagando mais caro no litro desses combustíveis. Fui a um posto aqui mesmo em Valadares e eu vi que na bomba já estava com aumento, né? Mesmo antes de mudar do dia para a noite, entendeu? Então, assim, tá difícil para nós, motorista de aplicativo, tá ficando cada vez mais difícil. Então, a gente tem que procurar alternativas para poder conseguir trabalhar, né? Já que com esse aumento aí, as coisas estão complicando mais ainda. Sempre acontece assim, né? O aumento é muito rápido, a gente já sente já no dia seguinte, num dia é anunciado o aumento, no outro a gente já vê aqui na bomba a diferença muito grande. Quando é o contrário, demora, né? Demora chegar e nunca é na mesma quantidade essa diferença, né? Quando tem a redução, ela é muito menor do que quando tem o aumento. O reajuste anunciado é de 16,3% na gasolina e 25,8% no diesel. Nos postos em Governador Valadares, o aumento foi em média 45 centavos para a gasolina e R$ 1,35 no diesel. Para quem precisa abastecer, o acréscimo prejudica. Quando o veículo é a principal ferramenta de trabalho, a situação então piora. Vai aumentar os preços para quem é mototáxi, então está prejudicando demais a gente que roda autônomo. A gente precisa trabalhar, porque precisa levar as coisas para dentro de casa, mas tem que repassar isso para o consumidor também. O último reajuste anunciado pela Petrobras foi em junho deste ano. De acordo com especialistas, a mudança na política de preços, que atrelou o valor do petróleo ao mercado interno, é apontada como um dos principais fatores para a instabilidade nos valores. Em relação ao aumento de preço, né, tanto do diesel quanto da gasolina, houve uma mudança no início do ano, né, primeiro semestre do governo, em relação da Petrobras, em relação à questão de como, né, ia ser esse tabelamento, esse aumento ou diminuição do preço. No início do ano, isso era atrelado ao dólar e ao petróleo, ou seja, a índices internacionais acompanhavam o mercado mundial. Hoje em dia, com a alteração, nós podemos dizer que é acompanhado o cenário nacional, ou seja, itens internos do nosso país afetam no preço do combustível, como, por exemplo, o mercado, né, se está aquecido, se está desaquecido. A Petrobras, hoje em dia, ela tem esse poder de mudar o preço de acordo com a realidade do nosso país. O especialista acredita que a tendência é que o preço dos combustíveis continue oscilando. Nós temos uma tendência de oscilação, mas o combustível nunca vai ter uma crescência constante, porque é algo necessário para o nosso país. Então a tendência é de ficar desse, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Mas o que o rapaz falou na entrevista é certo. A redução nunca é igual ao aumento. Aumenta lá em cima, lá em riba, e quando reduz é um tiquinho só.